Fala galera, boa tarde, ó, Pacheco Pescador em mais uma aventura. Agora são 2h10 da tarde, galera. Caminhei já por dentro do mato aí, ó, mais ou menos uns 20 minutos. Dei uma paradinha aqui, ó, embaixo desse cajueiro aqui, ó, pra estar degustando uma fruta bastante gostosa aqui da nossa região, que é o caju. Tô com fome já. Acabei pegando um, ó. Tem outro aqui que eu vou degustar depois. Então é isso aí, galera. Já estou aqui no rio já, ó. Lugar paradisíaco, bonito. A água tá boa. O vento tá mais ou menos. Então é isso aí, ó. Um vídeo aqui com bastante emoção, se Deus quiser. Mas tá matar bastante tucunaré. Fazer o estoque da semana. E é isso aí. Nunca mais tinha postado vídeo. Postei um vídeo ontem, vou postar esse hoje. E bastante ação pra vocês aí, se Deus quiser. Você que não é inscrito aí, se inscreve, deixa seu like e compartilha. Bora no caju. Tô matando aqui pra essas tucunaré aqui. Só que tá com dificuldade, a água tá suja demais aqui. A água tá bem suja, tô atirando só no vulto só.